A million views later. Look at me now. Shelby Drive, look alive, look alive. Came up on this side, now they on the other side. Oh. Aí, rapaziada, tô marcando um motor fora aí, ó. Motorzinho. Super 100, né, ele? É. É de Super 100, rapaz. Numeração, tudo certo. Tá, pô, você tá quente. Olha a cara do... Salve. Louco. Sacando a bicha, embreagemzinha na mão. E é isso, vamos colocar lá, ó. Tem que descer esse aqui também. Aí amanhã não vamos arrumar essa frente aqui que tá zoada. Vamos arrumar essa roda de trás também, tá torta, pelo que eu vi. Vamos apertar tudo ela pra deixar zero. Natal vai estar. Oh, noia! Ah, não! Ah, não! Ai! Ah, não! Já vamos fazer um barulho agora. Fazendo. Deixa eu montar ali na bisoca pra vocês verem o que é barulho. É isso, rapaz. E aí, rapaziada, mano, a minha cor da minha mão, se liga. Será que nós tá dando uma de mecânico? Então, o Aninho, ó, me ajudou aí, ó, o dia todo. É o jeito, né, Rafa? Aí, ó, se liga, mano, colocamos um motorzinho no lugar. A musiquinha aí, ó. Nós colocamos um motor no lugar, tá ligado? Colocamos esse manete aqui, que é o único que tinha, mano. Aí, ó, mas vou trocar, mano, tá mal feio. Vou trocar. Mas o motor já tá funcionando. Estamos fazendo o esquema aqui da mangueira. Porque a mangueira tá vazando, mano. Vamos colocar outra zero aí. Vamos arrumar aqui também. Já o cachimbo tá aqui, ó. Eu acabei de desencaixar que vamos colocar o escape agora, beleza? Então, assim que ficou, ó. E vamos colocar o escape, depois nós finaliza. Fechou? É nóis, fechou. Olha a mubizinha do bicho. Foi o que deu pra fazer, né, rapaz? Motorzinho super sem embreagem na mão, né? Agora vai ser grau, filho. Depois que arrumar essa frente aí, ó. Sabe, só vai raspar até essa traseira no próximo vídeo, cara. A plaquinha vai ficar só o bigode também. Vai entrar só os bigodes. E é isso, rapaziada. Vamos terminar aí. É nóis. Salve, rapa. Tá gravando? Tá gravando? Tá bom. Tá gravando, salve, rapa. Então, aqui, ó. Mó trampo nas motinhas que nós tá dando aqui de novo. Tá entendeu? Louco, Paulo, tá foda aqui. Que aconteceu o quê, mano? Aconteceu o quê, rapa? Logo é o quê? Nós tava aqui montando uma. Não, calma, nós tava montando aqui a do Mike, tá ligado? Mano, o bagulho ligou, pegou. Só que eu acho que com a vibração do motor, o bagulho deve ter soltado algum fiozinho. Mas nós vai mexer nela já e vai deixar andando. Entendeu, rapa? Aí nós vai mexer nessa aqui, ó. Tirar os bagulho dela pra ligar naquela e deixar aquela zera. Porque aquela é mais importante que essa, que essa aqui é um bonde. Entendeu? Aí então, rapaz, aqui ó, minha mobizinha, pra quem não sabe. Aqui ó, zeradinha, zeradinha. Não tá, mas tá boa. E você vai ver, final do ano vai estar como, entendeu, rapaz? Valeu pra nós, agradece. E depois nós volta com as três mob andando, entendeu? Fechou? Agradece e é o cabelão do pai. Aquele beijo e um abraço. Rapaziada, deu ruim. Deu muito ruim. O que aconteceu, mano? Nós ligou o motor, deu tudo certo, tá ligado? Só que aí depois, mano. Só que aí depois o bagulho não ligou mais, tio. O bagulho não ligou mais. Deixa eu. O bagulho vai dar um mau tranco aí, eu falei. Ó. Oh. Nossa, tá... esse freio no pé que tá zoado. Vamos indo no freio da frente mesmo. Então, rapaziada, o que que tá acontecendo? Ai. Vamos deixar pegar uma embala aqui. O motor parou de ligar, mano. Parou de ligar, tá ligado? Aí ele vai me empurrar, mano. Ah, pô, que escuridão, viado. Só vamos, velho. Aconteceu esse imprevisto aí, o motor parou.
Não tá dando faísca. E nós acho que é o quê? Chicote. Nós desmontou tudo de novo, testou tudo e nada. Agora o moleque tá... Mano, o moleque foi gente boa demais. Ainda tá me empurrando. Oxi. O bagulho engatou sozinho. Engatou? Engatou. Ui. Calma aí. Apertar a embreagem. O bagulho não desengata não, é? Desengatou. Aí, foi, desengatou. Vai. E rapaziada, deu muito ruim, velho. Pode, vem pra cá, vem pra cá. Vem pro lado de cá. É que lá, pra onde que nós desce agora? Vai reto. Só reto? Vai. Agora vai. Caralho. E é isso, rapaziada, mano. Deu muito ruim. O motor não tá dando faísca, tá ligado? Não tá dando faísca. Então não tá ligando por isso. Entendeu, rapaziada? Então vamos pra casa. Quando eu chegar lá, eu volto a falar com vocês e mostro pra vocês o motor. Beleza? Bora. Ó o buraco. Acelera! Vai não, meu problema é o teu. Empurra, Mike! Precisa não, velho! É só na... Nossa, tem outra subida! Tem outra subida, mano! Viado! Tem outra subida? Ah, só essa? Só essa e aquela outra lá da tá? Você não consegue me colocar o pé aqui e empurrar não, acelerando? É, fica difícil, mas nós tudo de novo. Vai, já foi dar na porta. Não, na subida só, na subida. Vamos tentar sair pulando tudo aqui. Vendo muito embalo. Ó, oh, calma aí, vai pra trás, vai pra trás. Aí põe o pé, vai. Deixa o pé esticado. Eu acho que não vai dar certo. Não vai dar certo não, velho. Vai não. Só que isso, vai. Tá de primeira? Tá. Vai, acelera. Ai. Calma aí, vou empurrar. Eu tava apoiado no tabanete. É, rapaziada, deu ruim. Muito ruim. Ai, caralho. Pior que essas horas o tanque tá cheio. Hã? Ô, oh, sabe qual é o pior? Que nessas horas o meu tanque tá cheio. E o motor não funciona. Já vou te segurar na carteira? Hã? Viado. Calma aí, que eu tô mais soltando o braço, vai na minha.
Aí eu vou segurar na tiradeira, vai. Eu tenho que ir embora? É, tá da viatura. Verdade. Relaxa, vai lá. Eu ia, pô. Até aí, hã? Se não fosse isso, eu até ia. E boa. Falou, gente. Relaxa, cara, é nóis. Obrigado pela força de hoje. É nóis, tamo junto, hein, mano. E vamos, rapaziada. Ai. Minha Nossa Senhora, fi. Mano, pior que essas horas, mano. Pra quem quer saber a hora que é, tio. Fi. Nós tá desde as uma hora tentando resolver isso. Vamos, meu filho, vamos, vamos. Obrigado, vai. Olha o busão, me atropelam. Por favor. Tá me vendo aqui, né? Por favor. E simbora. Me olhando aqui, né, cacete. Rapaziada, mano, colocamos o motor aqui de Super 100. A Mobi ligou, pá, mas deu uma volta. Depois quando desligou, mano, o bagulho não deu mais faísca. Entendeu? Aí nós desconectou tudo também. Aí agora meu pai que manja de elétrica. Esse bagulho de chicote aí que fez a o chicote é aquela azulzinha minha. Vou pedir pra ele fazer desse aqui também. Entendeu? Tá porra! Tá caralho! Que susto! Bicho cansa, hein, fi? Subidona ainda. Ó, os caras tudo cestou. Eu aqui com a mão preta. De graxa. Todo sujo. Aí sim, cestou pra mim, rapaziada. Cestou, viu, filho? Cestou gostoso. Mano, é muito pesado essa desgraça. Que vergonha, velho. Ô, Mobi. Pelo amor de Deus. Tô pensando que as Mobi é de dois tempos, velho. Pior que as dois tempos, essas horas, deve estar rodando. É a minha aqui. Caralho. Ah, filha da puta. Buzina, mas não para. Essa hora não sei qual que tá mais pesado. Seu capacete no meu coco ou a mobilete? Ave! Bora, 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 bora! Bora, caralho! Porra! Bora, fi! Bora! É nóis, rapa! Quando tiver chegando perto de casa, eu volto! É nóis! Bom, rapaziada, cheguei em casa, mano. Morto, morto. E agora é assim, meia-noite. Olha aqui com a da minha mão. A situação do menino. Sextou que fala, né, rapa? Sextou, ó. Tá até isolante aqui, ó. Rapaziada, trocamos o motor da bicha. Nossa, tem uma música tocando ali, viado. Bem em frente de casa. Aí, rapa. Sandal, certo? Sandalzinha, Super 100. Tá vendo? Motorzinho pelo do cabelo, não bate, não fuma. Tá? Teve que adaptar. Tá? Vou virar ela aqui agora, vou mostrar pra vocês. Rapa, tive que colocar esse punho aqui, ó. Tá vendo? Ao contrário, é de chineirar isso aqui. Moleque que arrumou lá. Mas, ó. Embreagemzinha na mão, entendeu? Só tá dura, entendeu? O cabo é novo, mas tem que
dar uma regulada nesse motorzinho, mano. Rapaziada, é o seguinte. Ele tem numeração, tá? Numeração, tudo certinho. Motor, zero, bala. Tá? Só não tem o selo do Detran, mas tá tranquilo. Caralho, deu duas piscadas aqui na luz. Fatal, fi. Bom, olha aí como ficou. É estilo do G80, tá vendo? Tá vendo? Passando todas as marchas, ó. Aí, ó. Ó, numeração, não sei se dá pra ver, rapaziada. Ó, mas tá intacto, tá vendo, ó? JBL 7503. Tá vendo? Intacta. Motorzinho Sandal Super 100. Rapaziada, o que que deu errado, mano? O motor, nós colocamos no lugar. Tava tudo bonitinho, rapaziada. Tudo guardadinho aqui dentro. Tava tudo bonito, mano. Até que, né, ligou, né? O motor tava funcionando. Aí beleza, depois encostamos ela pra mexer na outra, pra montar o meu motor na outra mobilete pro moleque, entendeu? O que aconteceu? A porra do motor, depois quando eu fui ligar, não queria ligar de jeito nenhum. Não queria. Quando eu fui ver, tirei o cachimbo e coloquei perto do motor assim, não tava dando faísca, mano. E daí surgiu os problemas, né? Desceu o motor de novo, procurou pra ver o que que é. E nada, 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 nada. Não achamos problema. O chicote tá aqui, tá tudo aqui, entendeu? CDI, os bagulho tá tudo ali, ó, retificador, tudo ali, entendeu? Eu quero arrumar esse banco, mano, eu quero comprar um novo, não sei, vou ver o que eu faço, já vou deixar lá zero, entendeu? Eu vou arrumar a frente já, amanhã, se pá. Ó, aqui, a roda, rapaziada, ó, pode ver que o cubo tá indo junto, ó, ó, ó o cubo indo junto, tá vendo? Tá solto o parafuso aqui, mano. Ó. Tá vendo? Mano, com o tempo a mobilete vai se soltando, parece, velho. Então tem que sempre ficar de olho, rapaziada. Então eu vou deixar dar um talento nela. Mesmo colocamos o escapamento no lugar, tudo certo. Então amanhã, velho, eu vou tá puxando a roda. Vou tá arrumando a roda de trás aqui toda, entendeu? Vou deixar no pelo. Lavar. As tampas do motor já tá tudo polida. Tá vendo? Aí passar um bombril aí pra dar mais um brilho, entendeu? Embreagemzinha na mão, sagaz, né, fi? Ó, aqui, rapaziada, não sei como faz pra deixar o cabo mais escondido. Foi o jeito que eu deixei, mano. Por isso que eu acho que ficou duro, mano. Tá meio dura, ó. E a embreagem não tá aquelas coisas, rapaz. Tem que arrumar. Vou deixar pro meu pai fazer isso, com o pai que desenrola, entendeu? Aqui eu vou trocar a capa do banco, ou vou trocar o banco, não sei. Na parte da frente, quero mandar alinhar essa roda. Tem que trocar os raios, tudo. E vai ter que arrumar essa caixaria daqui, mano. Que eu e o Jean vai estar arrumando isso aí. Beleza, rapa? Então, mano, esse aqui vai ser um meio que um especial, mano. De 4K. Porque eu entreguei o meu motor e mais um Moto G3, mano. Pra pegar esse motor, entendeu? Então, valeu a pena. E ao mesmo tempo, não valeu que eu tive que trazer empurrando. É foda. Aqui, rapaziada, ó. Eu teve que cortar, mano, ó. Tá vendo aqui, ó? Teve que cortar pra servir no quadro, mano. Senão não ia servir. Entendeu? O motor de arranque tá tudo aqui, mano. Quer ver? Ó, o óleo. Tem um restinho pra nós completar ali. Ó, o motor de arranque. Os bagulho aqui, ó. Ó, CDI. Bobina, a bobina é nova, ele disse. Ó, o retificador. Ó, a bobina. Tá vendo, rapaz? Então, mano, agora é só montar, entendeu? Mexer nela pra ficar zeradinha, pra mandar uns graus chave. E agora a embreagem zona é na mão. Eu já vou querer tirar isso aqui já, mano. Se não me engano, tem uns manete aqui, ó. Eu não me engano. Aí, ó. Tem os manetes, ó. Ó, do lado certo, ó. Tem um cromadinho aqui também, ó.
só que não vira cromado. Tem que ser. Olha lá, só falta o manicoto. Falta o manicoto, rapaz. Esse serviço aqui, ó, eu colocava. Mas não serve, entendeu? Aí vai ter que comprar o manicoto. Vou comprar o manicoto amanhã. Aí você tá colocando essa embreagem zona. Entendeu, rapaziada? Tem mais alguma coisa de mob aqui? Só buzina só. Buzina e ferramenta. Então é isso, rapa. Eu vou tá passando. Quando meu pai for fazer o chicote, eu vou tá passando um fiozinho pra cá. Por aqui. E pra cá, mano. Pra tá acendendo o farolzinho. Beleza? De trás, da frente, não sei se eu vou pôr. Eu vou pôr, mas tem que comprar ainda. Entendeu? E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo vai ficar muito longo. Então, é isso. Muito obrigado a todos que assistiu. E é nóis. Fui!